Fala, meu amigo concurseiro, muito boa noite, seja bem-vindo. Vamos começar a conversar aqui sobre os concursos Cefaz Ceará e Cefaz Espírito Santo. Que estratégias são interessantes nós adotarmos para essas últimas semanas do concurso? Estamos bem próximos, né? Então, se você não me conhece, eu sou Bruno Bezerra, hoje eu exerço o cargo de auditor fiscal da Receita Federal. É, já fui aprovado em outros concursos também, como analista tributário da própria Receita, analista de comércio exterior, e eu estive justamente na situação em que você este, está hoje. Tive faltando aí 15 dias para a minha prova, que no caso da Cefaz Ceará temos pouco menos de duas semanas, e faltando um mês, aproximadamente quatro semanas, para a prova, no caso aí Sefaz Espírito Santo. Então, esses últimos dias são muito importantes, dá para a gente fazer muita coisa bacana. Se nós não cuidarmos também, nós podemos perder tempo, investindo tempo aí da forma errada e acabar atrapalhando um pouquinho a preparação ou então você não chegando tão forte como poderia, tá certo? Então vamos ver todos esses detalhes aqui, o que é que você pode fazer para ser mais eficiente, quais estratégias você deve adotar, tá certo? Então seja muito bem-vindo, boa noite. Se já nos conhece? Já assiste às as nossas transmissões? Deixa aí o seu like, a sua curtida. Se não, se inscreve no canal para não perder as aulas gratuitas. Detalhe: teremos aulão de véspera para esses dois concursos aqui no YouTube, tá certo? Então fica inscrito aí no canal do YouTube, se inscreve se você vai fazer Cefaz Ceará, ou se vai fazer Safaz Espírito Santo ou qualquer outro Alagoas que está por vir, teremos aulões de véspera, então fique inscrito e assina as notificações para você não perder os vídeos, tá? É, diz aí o seu nome e a cidade onde está falando para mandar um alô. Que nós já vamos entrar aqui no nosso tema de hoje. Então, deixe-me ver quem já está por aqui. Vamos lá. Boa noite, Danilo. Seja bem-vindo. Admar Júnior. Seja bem-vindo também. Rafa Filipinho, Focado. Boa noite. Show de bola. Boa noite, Cibele. Tudo bem? Sejam bem-vindos, pessoal. Me diz uma coisa também. Qual é dos dois que você vai fazer? Você faz Ceará? O Cefaz Espírito Santo, porque para o Ceará nós temos duas semanas. Para o Espírito Santo, nós temos quatro. Então, vê só, nós vamos ver aqui o que fazer nas últimas duas semanas. Que vai se aplicar agora, imediatamente, para a galera da Cefaz Ceará, já valendo. Vamos ver como é que você planeja esse período. E vai valer para a galera da Cefaz Espírito Santo daqui a dez dias, mais ou menos, para aplicar isso, tá certo? Boa noite, a galera que está chegando. Aline, Cibele, a galera de Fortaleza. Olha só, boa noite, Cibele, aqui minha conterrânea. Luiz Marques, o Clarkson, Iguatu, no Ceará. O Admar, no Espírito Santo, São Luís do Maranhão. Boa noite. É, o Joe, o Rafa, o Luiz, Felipinho. A, a, boa noite, Brasília. A galera do Espírito Santo e Ceará estão dominando, né? Aline de Manaus, aí a galera de Amazonas. Tivemos a. Publicação da formação da comissão desse concurso hoje. Devemos ter edital aí no segundo semestre. Muitas provas boas, né? Muitas provas boas por vir nos próximos meses aí para a área fiscal. Boa noite, Patrícia, Espírito Santo. Vai fazer as, as duas, Aline? Nossa Senhora, aí 15 dias só de diferença de tempo é pouco para pegar as diferenças entre os dois fiscos, hein? João Lucas. CE Ceará, show de bola. Juiz de fora, Teresina, olha aí a galera vizinha aqui de Teresina, show de bola. Beleza. Então, olha só, galera, vamos vamos entrar aí nos nossos temas, já vamos começar aqui nos nossos slides, tá? Para quem não me conhece, como eu falei, Prof Bruno Bezerra, segue aí nas redes sociais. Todos os dias eu posto conteúdos para vocês posto dicas sacadas de estudos para vocês aproveitarem melhor o tempo disponível para estudar, né? Então quem quiser segue aí, Charles Parnaíba no Piauí, show de bola a galera do Piauí aí também chegando junto aí para esses concursos, show de bola. Então nós vamos ver o seguinte, olha só, do que é que nós vamos tratar aqui hoje? Nós vamos ver o que você não deve fazer nesse período, o que é que você deve evitar, tá certo? Nós vamos ver o que você deve fazer, o que é, que é mais eficiente, por onde você revisar os conteúdos estudados das matérias que nós temos aí em cada um dos seus concursos, tá certo? Vamos ver quais são as disciplinas mais importantes para as quais você deve dedicar uma atenção especial. Vamos ver aí o que você fazer nos últimos três dias e na véspera da prova, tá? E na véspera da prova. Esse é o nosso objetivo do nosso webinário aqui hoje, tá certo? Galera do Rio Grande do Sul, show de bola, Barra do Ribeiro, seja bem-vindo a galera do Rio Grande do Sul, tá? A galera do Rio Grande do Sul para o Ceará tem escala, né? Tem conexão, então é um voo mais distante, tem que partir antes aí para a viagem, se for fazer Cefai Ceará, né? Então, olha só, galera, o que, é que, o que é que nós temos de importante aqui? Quando nós estivermos, nós estamos falando aqui, tá? 15 dias para a prova, 15 dias para a prova. Atenção galera da Cefaz e Espírito Santo aí, quando estiver faltando 15 dias, vocês vão pensar nisso aqui, tá? Primeira coisa, eu quero chamar a atenção de um detalhe muito importante do que você não deve fazer, do que você não deve fazer faltando uma semana para a sua prova, tá? Detalhe muito importante, preste atenção nisso aqui. Não queira, faltando uma semana para sua prova, aprender assuntos novos, sobretudo se esses assuntos forem difíceis, tá certo? Imagina só aqui rapidinho comigo. Imagina que você vai estudar uma aula PDF. Qual é uma matéria que você tem dificuldade? Me diz aí. Uma matéria, uma disciplina é... que é difícil para você me dizer. Vamos supor que essa aula que você precisa estudar lá do seu PDF, que ela tenha 50 páginas, tá? Que ela tenha 50 páginas, essa aula do seu PDF. E que isso aqui é novidade para você. Você nunca estudou, tá? E é um assunto ainda mais para completar. Difícil. É um assunto difícil para você. Então, vê só. Para você estudar uma, um PDF aqui de 50 páginas, fazer algumas questões e revisar esse conteúdo, é provável que você gaste mais ou menos quanto tempo? Partindo do pressuposto de que você está estudando isso pela primeira vez, de que é novidade. Você iria gastar aí o quê? Estudar essas 50 páginas e fazer algumas questões disso talvez 5 horinhas. Talvez 5 horas você gastaria para estudar um assunto novo, uma aula nova de 50 páginas aí e fazer algumas questões? 5 horas. Vê só. Você vai investir 5 horas para estudar um assunto novo, que provavelmente isso vai te estressar, porque é um assunto que você não conhece. Nesse período agora perto da prova, só pelo fato de nós estarmos chegando perto da prova já, já bate um determinado estresse, uma ansiedade. É, você fica mais com o nervo à flor da pele. E agora, o que é que eu faço? Eu estudo, eu reviso, eu faço questão, bate aquele nervoso. É natural que quando nós estamos chegando perto de um, de um grande dia. De algo que você já vem se dedicando há muito tempo, que te, você demandou muitas horas, que é o seu sonho, é natural que dê um frio na barriga, que você fique um pouco tenso, que você fique um pouco nervoso, então você já está é, naturalmente um pouco mais estressado. Sendo que você tem esse, essas cinco horas aqui para estudar uma aula. PDF, tá? Você tem essas 5 horas aqui para estudar uma aula PDF. Sendo que o seu concurso, dependendo aí, você faz Ceará. você faz Ceará, tem o quê? Umas 20 matérias. você faz Espírito Santo. Nós temos o que? Umas 15 matérias. E você vai gastar 5 horas para estudar uma única aula e para ainda se estressar. Porque aquela matéria é difícil porque você nunca viu meu amigo em cinco horas se você pegar uma disciplina que você já domina uma matéria que você já estudou várias vezes por exemplo aqui direito tributário em cinco horas você revisa a matéria completa você revisa uma matéria completa quem aí de vocês sabe em quanto tempo você revisa uma matéria completa. Algumas são maiores, contabilidade é uma matéria maior. Por exemplo, para a Ceará e para a Cefai Ceará, direito constitucional e direito administrativo, eles estão com o edital bem enxuto. Então, em cinco horas, talvez você revise essas duas disciplinas. E detalhe muito importante: o que você estudou lá atrás, logo que saiu o edital. Se você não revisar, o que é que vai acontecer? Você vai chegar na sua prova, vai se lembrar que estudou aquele conteúdo, mas não vai lembrar com a profundidade suficiente para marcar a questão. Você vai ter esquecido de boa parte do conteúdo. Agora, para você rever, para você revisar o que você já estudou, o que não é mais novidade para você, e aí, consequentemente, você não tem mais dificuldade. É muito mais rápido. É muito mais rápido. Então, perceba: quando estiver faltando uma semana, dependendo do seu estágio, se você já for mais avançado, você pode começar isso agora, faltando aí 12 dias, 13 dias para a prova da Cefai Ceará. O ideal é que você não busque aprender assuntos novos. Mas sim que você revise todos os conteúdos estudados. Porque, meu amigo, o que você revisa daqui para a prova, a tendência é que fique guardado ali na sua memória de curto prazo. Se não for um assunto altamente decoreba, o que você estudar hoje, faltando 12, 13 dias para a prova, Vai ficar guardado na sua memória e fatalmente você vai acertar a questão que tratar daquele assunto. E quando você revisa, você avança muito mais rápido do que entrar num no conteúdo novo. Então o custo-benefício de se estudar assuntos novos e difíceis nesse momento é muito baixo. É muito baixo. É muito melhor você fazer o que? Revisar, tá certo? É muito melhor você revisar. Outras duas coisas que você não deve buscar fazer agora nessa fase dos estudos. Querer estudar feito louco, virar noite ali, principalmente perto da prova. Porque aí, meu amigo, se você fizer isso, você vai sair aí do circuito, vai ficar muito cansado, muito estafado, não vai aguentar o rojão lá de você passar um dia todo sentado fazendo prova. Pelo contrário, na véspera você tem que descansar bastante. E não adianta você vir querendo virar a semana toda, ficar estafado e dormir bem na véspera. Seu corpo vai estar tá todo ao contrário, ele não vai se adaptar de um dia para o outro. Então não fique querendo agora, feito louco, dobrar a quantidade de horas e não dormir. Senão você vai ficar aí estafado. E quando você não descansa, você acaba não assimilando mais o conteúdo. Se você está estando muito cansado. Claro, nesse momento agora você tem que estar tá cansado, sem sombra de dúvidas. Você não pode passar daquele ponto de que... Nossa, agora eu já não estou mais conseguindo assimilar nada. Aí não adianta você ficar olhando para o livro só forçando. É melhor você descansar, tá? Então, não queira cometer esses três erros agora, nesse momento. Faltando 15 dias para a preparação. Repetindo, para a galera que é da CFAES Espírito Santo... Nós estamos fazendo esse webinar aqui no dia 3 de agosto, né? ao vivo. Nós estamos aqui às 21 horas e 17 minutos. É, você vai fazer isso não de hoje, mas quando nós tivermos ali pelo menos uma semana para a prova, deixe para você revisar. Pelo menos uma semana. Se for duas, melhor ainda. Para a galera da CFA e Ceará, como são mais matérias, como são mais conteúdos, se você conseguir essas duas semanas só para revisar, melhor ainda. Bruno, eu não consigo só revisar, porque ainda tem alguns assuntos importantes que eu quero ver. Tudo bem, mas já vai revisando aí, pelo menos, as matérias mais importantes. Nós vamos já ver quais são essas disciplinas e avançando ao mesmo tempo nesses assuntos que você ainda precisa ver. Tá certo? Tranquilo? Faz sentido? Por enquanto, faz sentido até aqui? Só me diz aí no chat para saber se nós estamos aqui evoluindo bem, tá? Se está fazendo sentido para você. Olha só, então, vamos ver aqui o que é que você deve fazer nesse momento, tá? Eu já dei um spoiler aqui, já dei um spoiler aqui falando mais ou menos o que você não deve fazer e já falei o que é importante você fazer nesse momento. Nós vamos ver como é que você vai planejar, como é que você vai operacionalizar, ao que você vai dar importância nesse momento, tá certo? Olha só, o que foi que o Douglas falou agora. Eu reviso o tributário todo por completo em duas ou três horas. Comigo acontecia mais ou menos isso também. Eu revisava em três horas e meia, quatro horas o direito tributário próximo do concurso de auditor da Receita, que foi o último concurso que eu fiz e foi o último em que eu fui aprovado. Então, se eu fosse pegar três horas, quatro horas de um assunto novo que eu nunca estudei e difícil, aí, meu amigo. Eu ia me estressar, porque eu não ia conseguir entender, provavelmente da primeira vez, uma matéria difícil, e eu ia saber que ia estar tá deixando de revisar coisas importantes. Tá certo? Beleza? Então, muito cuidado, é, muito cuidado com esse ponto aqui da matéria, tá? Nós vamos já falar por onde você deve revisar os conteúdos, quais as formas possíveis, o que é que eu acho mais eficiente em cada caso, tá? Beleza? Então, vê só, presta atenção no que eu disse, o custo-benefício nos últimos dias, na, nos últimos dias, aqui uma, duas semanas, tá? Uma, duas semanas, enfatizando, é muito maior de você revisar do que você estudar conteúdos novos. O que você estuda fatalmente vai ficar na memória de curto prazo e você vai se lembrar na hora da prova. O edital da Cefai Ceará Saiu no final de maio, não foi? Se eu não me engano, e, e você faz Espírito Santo ali meados de junho. O que você estudou naquela época, lá atrás, que já faz dois meses, já está, se você não tiver feito algumas revisões, já está caindo no esquecimento. Por isso a importância de você revisar todos os conteúdos. Tem algumas coisas que você precisa revisar várias vezes para internalizar, para jogar aquilo para a memória de longo prazo. Tá certo? E aí. Tem um detalhe importante aqui e aí tem um detalhe importante aqui. Olha só, provavelmente, provavelmente na CFA e Ceará nós temos aproximadamente 20 matérias. É um edital bem grande, bem extenso. Ele juntou tudo que pode cair na área fiscal e colocou ali dentro. Além de ter incluído sociologia e educação fiscal. Então, ele pegou tudo que poderia cair: economia, administração, matérias que caem na área fiscal, mas que não estão em 100% dos editais, a parte de AFO, orçamento, finanças, e ainda incluiu sociologia e, e educação fiscal. Então, é um edital grande. Provavelmente, é possível que você não consiga revisar tudo, é possível que você não consiga rever. Todos os conteúdos, todas as aulas de todas as matérias. E aí, você vai ter que priorizar algumas coisas, porque, como não vai dar tempo ver tudo, você vai ter que fazer escolhas. Você vai ter que priorizar algumas matérias, alguns assuntos, em detrimento de outras matérias. Então, veja só. É importante, na hora de fazer esse planejamento, quando terminar essa live, você vai saber como fazer esse planejamento. Que você priorize as matérias mais importantes. O mundo perfeito, o mundo ideal, o mundo perfeito, o que seria? Rever todas as matérias e todos os assuntos. Se não vai dar tempo, você vai ter que priorizar. E mesmo se você tiver tempo de ver tudo, e mesmo se você tiver tempo de ver tudo, por exemplo, se nós compararmos aqui legislação tributária estadual e direito empresarial, isso aqui vale para os dois concursos. Você vai dedicar mais tempo nas suas revisões para a legislação tributária estadual ou para direito empresarial? Me diz aí no chat para o que é mais importante você dedicar a atenção? Você priorizar, mesmo que você tenha tempo de ver tudo? Dentro dessas duas matérias, você vai dedicar mais tempo para a legislação tributária estadual. Lá na Cefaz Espírito Santo é muito fácil de enxergar, porque ela tem peso maior e tem uma maior quantidade de questões. Na Cefaz Ceará ele não discrimina essa quantidade de questões de cada matéria, mas nós sabemos que virão mais questões de legislação tributária estadual do que empresarial. Se não vier, é loucura, e não duvido também, né? Que esse edital da Cefai Ceará veio muito doido. Não cobrou português, não cobrou TI, veio informática. Dentro de direito civil é só uma leizinha de mediação, de, de conciliação. Então ele veio com algumas coisinhas diferentes, né? Ele veio com algumas coisinhas diferentes. Tá certo? Então, se não der tempo você ver tudo, você vai priorizar as matérias mais importantes, mesmo que dê tempo ver tudo. Priorize as matérias mais importantes, vou já mostrar como você priorizar isso. E os assuntos mais cobrados. Vê só, eu fiz alguns webinários aqui falando sobre como estudar os assuntos mais, mais cobrados. Os assuntos mais cobrados não quer dizer que você deva abandonar os que têm um índice de incidência menor. Não. É para você priorizar o que é mais cobrado e não abandonar o que tem índice de incidência menor. Porque o que foi que eu falei quando eu fiz esses webinars? Que esses assuntos mais importantes, geralmente a banca aprofunda mais no conhecimento, ela cobra jurisprudência, cobra doutrina, ela dá uma guaribada mais na questão para ficar mais difícil. E quando vem um assunto que não é tão cobrado, geralmente esse assunto, ele é cobrado de forma mais superficial, são questões mais simples, mais fáceis e aí, se você tiver estudado pelo menos uma vez aquele conteúdo, você vai lembrar na hora da prova e vai ganhar um pontinho que talvez quem estudou só os assuntos mais cobrados não ganhe isso aí, vai te diferenciar dessa galera. Tá certo? Tá certo? Beleza? Legislação tributária estadual. É isso aí, show de bola. Então, vê só, nós partimos de alguns pressupostos importantes para nós fazermos esse planejamento para nós traçarmos a nossa estratégia de reta final, tá? E aí, pergunta importante que o pessoal sempre faz. Por onde nós devemos revisar os conteúdos, tá? Por onde nós devemos revisar os conteúdos? Galera, é, para quem chegou aí depois, fica ligado. Inscreva-se aí no canal, porque nós teremos aulão de véspera. Tanto para a Ceará, como para a CFAI Espírito Santo, tá? Então, fique inscrito, ativa as notificações para você não perder a grande revisão que nós teremos aí na véspera do concurso, tá certo? Quem gosta aí dos nossos vídeos no YouTube, deixa aí o seu like, a sua curtida é, no nosso vídeo. Então, olha só, veja bem, nós temos alguns meios para nós revisarmos os conteúdos agora, nesse momento. Nós temos o Maturi, quem aí não sabe o que é Maturi, diz aí para mim. E quem sabe também fala, quem sabe matura, é porque já é seguidor do Prof. Bruno Mizer. Questões e lei seca para algumas matérias, por exemplo, para a legislação tributária estadual, meu amigo, você vai ter que olhar aquelas partezinhas, aqueles decorebazinhas, provavelmente quando você estava estudando a matéria, quando o Di Mulé estava falando ali, ele citou quais são os dispositivos mais importantes, os artigos mais cobrados, e aí você foi marcando a sua legislação, deixando ela pronta para ser revisada. Que é, o, que é o que eu chamo a sua Lei Seca bizurada, né? A sua Lei seca provavelmente já esteja bisurada, é marcada os dispositivos mais importantes, tá certo? Então, vê só. Mature, o que eu chamo de mature aqui é material único de revisão. Isso aqui é o quê? Material único de revisão. Olha só, pessoal. Num mundo perfeito, no mundo perfeito aqui, o ideal é que nós tenhamos, para cada disciplina que caia no seu concurso, uma forma de você rever rapidamente aquele conteúdo. Isso vai fazer você sempre continuar crescendo nos seus índices de acertos. Isso é um dos principais fatores que tornam as suas revisões cada vez mais rápidas. E quais são os diferentes tipos de matures que nós temos? Tem gente que gosta de fazer, me diz aí qual é o seu, tem gente que gosta de fazer grifos né, no material, grifos barra marcações, tem gente que tem resumo, tem gente que gosta de revisar por mapa mental, tem gente que gosta de revisar, desculpa, tem, gosto, tem gente que gosta de ter como material de revisão, um caderno de erros. Tem gente que tem para algumas matérias flashcards. Tem gente que usa como material de revisão o passo estratégico. Alguém usa o passo estratégico como revisão? Tem gente que usa como material de revisão Opa. o bizu estratégico. Nós temos aí diferentes formas de material de revisão. Não confunda com meios de se revisar, tá? Os meios de se revisar são o quê? O Mature, questões e lei seca. Esses são os meios de revisar, tá? E lei seca, que são esse aqui, ó, por onde revisar. Só que, veja bem, se você segue o professor Bruno Bezerra, se você escuta as dicas que eu falo sempre pro pessoal, eu costumo dizer que ao longo dos seus estudos, sempre que você está fazendo questões, quando você erra ou tem dificuldade em alguma questão, é importante você sempre retroalimentar o seu material de revisão, a sua lei seca. Então, se uma questão trata sobre um assunto X, você errou ou teve dificuldade na, naquela questão, você tem que voltar lá no seu material de revisão e complementar com aquelas informações importantes. Então veja bem, olha só. Você que está em reta final aqui, quantas questões você já resolveu até hoje? Me diz aí, quantas questões você já resolveu até hoje? Tem gente que, quando é aprovado, já resolveu ali 30k de questões, 40k, 50k de questões. Imagina alguém que já resolveu 30 mil questões. Imagina alguém que já resolveu. 30 mil questões. Como é que em uma semana? Como é que em uma semana você vai revisar todos os conteúdos que você estudou durante a resolução dessas 30 mil questões? Será que dá tempo? Será que dá tempo você resolver novamente todas essas 30 mil questões faltando uma semana para a prova? Será que dá tempo? Você revisar todas as 30 mil questões que resolveu durante todos os seus estudos até chegar ali à véspera da prova. Não vai dar tempo. Não vai dar tempo, a não ser que você resolvesse 5 mil questões por dia aproximadamente. Não dá. É impossível. Agora, agora veja bem, preste atenção. Se durante todos os seus estudos, sempre que você resolveu as questões, quando errou ou teve dificuldade, você pegou o assunto dessa matéria, voltou lá no seu material de revisão, que é um desses aqui, e complementou com anotações. Você foi lá e grifou uma parte que não estava grifada, puxou uma setinha e botou uma observação. Você pegou o seu mapa mental e acrescentou um detalhe. Você complementou o seu caderno de erros. No passo estratégico que você usa para revisar, você foi lá e fez aquela anotação dentro do passo estratégico. Aí, meu amigo, no seu material de revisão vai estar tá aqui, ó, o filé. O filé para você revisar está aqui dentro do material de revisão. Agora, detalhe importante: você tem que ter construído isso ao longo dos seus estudos. Quem fez isso tem aqui o material perfeito para revisar agora, porque tudo que é importante para aquela pessoa se lembrar está dentro desse mature, desse material único de revisão. É melhor do que resolver questões, acho muito melhor, porque se você for resolver questão, você não garante que aquelas questões que você vai selecionar para resolver terá aquelas questões que você não garante que elas terão todos os assuntos importantes para você revisar. Não tem como, vai ser loteria. Você pode dar a sorte de pegar questões que Tratem dos mesmos assuntos da prova, mas você pode dar o azar de pegar questões que não vão ter os assuntos da prova. Agora, se durante todos os seus estudos, se durante todos os seus estudos, deixa eu baixar só um pouquinho o volume aqui, eu acho que está muito alto para a galera, né? Agora, se durante todos os seus estudos, sempre que você errou, teve dificuldade, você foi lá e anotou aquilo em um local para rever depois, aí show! Porque o que você não precisou anotar, revisar, já está na sua memória internalizada ou já está lá no seu material de revisão. E o que você anotou, revisou, você vai revisando ao longo do tempo e vai se lembrando, vai internalizando aqueles conteúdos. Então, para quem tem isso, isso aqui é o material perfeito para se revisar. Eu preciso fazer isso igual. Como foi que eu tive a capacidade de apagar tudo isso ao mesmo tempo? Nossa Senhora, nem eu sei como é que eu fiz isso. Para algumas matérias, você pode revisar por meio de questões? Também pode, sem problema. Pode ler lei seca? Sim. Para as matérias aí, como civil, penal e empresarial, que cobram mais a literalidade, isso é uma boa forma de revisão já. Perceba que para diferentes matérias nós podemos usar diferentes materiais de revisão de acordo com como você foi estudando e como foi evoluindo. Agora um detalhe importante. Bruno, eu não construí. Meu material de revisão Ao longo dos Que é isso, meu Deus, peraí, deixa eu ver aqui Borracha Vamos ver aqui Galera, eu acho que desconfigurou Desconfigurou alguma Coisinha aqui, opa, voltou Beleza, olha só, voltou aqui Beleza, estamos, estamos de novo Olha só é... Bruno, eu não preparei meu material de revisão. Eu não tenho material de revisão. O que é que eu posso usar como material de revisão? Duas ferramentas bem bacanas que, para quem for aluno do Estratégia Concursos, você pode utilizar. Olha só, que você pode utilizar como mature agora nessa reta final, tá certo? Para as matérias que são mais importantes que tem um peso maior para a sua prova. Vou já mostrar quais são essas disciplinas. O ideal é que você revise todo o conteúdo dessas matérias mais importantes. Para as matérias menos importantes, que geralmente têm menos questões, têm menor peso na sua prova, se for preciso, foque nos assuntos mais importantes. Naqueles assuntos que tem um índice de cobrança mais alto. Fiz webinários aqui com vocês também mostrando quais são esses assuntos que estão mais presentes nas provas. E aí, se você não tem o seu material de revisão, o que é que você pode utilizar? O passo estratégico, tá? Você pode fazer o seguinte, ó. Para as matérias mais importantes, você pode usar o passo... Quem aí utiliza o passo, hein, galera? O passo estratégico. E para as matérias menos importantes, você pode utilizar o bizu estratégico. Por que, Bruno, essa diferença? Porque o passo estratégico, ele é maior, você vai demandar mais tempo para estudar. O bizu estratégico, ele é mais sintético. O bisu estratégico, ele é mais sintético ainda, ele é menor, ele é mais compacto, ele traz só o suprassumo, só os de, o filé mignon ali da matéria, tá certo? Para uma matéria muito importante, eu iria pelo passo. Não vou ter tempo para ver o passo de uma matéria menos importante, o que é que eu posso fazer? Pego o bizu. Se você tem o seu material de revisão próprio, que você construiu no decorrer de todos os seus estudos, você vai pelo seu material de revisão próprio, tá certo? Beleza? Estratégia é tudo, é isso aí, Patrícia. Show de bola! Sempre tem aqueles modelos de questão que também se repetem, e dentro do passo e dentro do bizu, os professores trazem esses modelos de questões mais importantes que se repetem. Agora. Se você for fazer um filtro aleatório, você pode dar a sorte de cair algumas ou não, que se repetem, né? Beleza? Tranquilo? Tudo certinho até aqui, pessoal? Tudo certo? Perceba, aqui nós temos alguns de vocês que talvez já tenham estudado todo o conteúdo teórico. Outros. Talvez vão terminar em cima das buchas, outros terminam domingo, alguns talvez nem dê tempo terminar, vai ter que fazer escolhas. Então perceba que eu estou dando opções, estou dando opções aqui para você, para dependendo da sua realidade, dependendo da sua situação atual hoje, se você tem mais tempo, se você tem menos tempo, se você já viu todo o conteúdo, se ainda falta muita coisa para você estudar. Se você tem material de revisão, se você não tem material de revisão feito, estou dando várias possibilidades para você entender o que é, que é mais importante e a partir disso você adaptar isso para sua realidade, tá certo? Você adaptar isso para a sua realidade. Tranquilo com relação a isso? Tá dando para entender? Então, olha só. Para ser faz Espírito Santo, quais são as matérias mais importantes? Que você vai ter que priorizar, que você vai ter que dar mais atenção. São as matérias aqui do grupo de específicas que tem peso 2 e tem uma quantidade de questões maior. Olha só, se nós somarmos essas 15 matérias aqui, se nós somarmos essas 15 matérias, aqui nós temos 35 com mais 36. Temos aproximadamente aqui 71% dos pontos da prova, né? Com 5 matérias. 71% dos pontos da prova com cinco matérias, tá certo? Então, você vai ter que dar mais atenção para essas matérias aqui. Para elas, o que é que eu faria? Tentaria revisar tudo, rever tudo. E se eu fosse optar entre o passo estratégico e o bizu, eu optaria pelo passo. Para essas outras matérias aqui, se eu não tiver tempo de rever tudo, o que é que eu faço? Eu reviso o que é mais importante e uso o bizu estratégico, tá certo? Essa é uma estratégia que você pode adotar para os últimos dias, para você rever todos os conteúdos, para você tentar passar por todas as matérias e sendo o mais eficiente possível, dando mais atenção às matérias mais importantes e aos assuntos mais cobrados. <laughs> Tranquilo, galera. Tudo certinho? Deu para entender tudo até aqui? Cephas e CE é gigante. Temos um conteúdo gigante. Bruno, e sobre esses assuntos mais cobrados, lembra das análises estatísticas que nós fizemos? Eu fiz análise estatística para Cephas Espírito Santo, é... Aqui com vocês no YouTube do Estratégia, mostrando qual eram os assuntos mais cobrados pela Fundação Getúlio Vargas nos concursos da área fiscal. Se eu não me engano, eu coloquei até esses, esse PowerPoint, esses slides de cada matéria, lá no grupo do Telegram, tá certo? Se eu não tiver colocado, posso colocar hoje para vocês dos assuntos mais cobrados pela FGV, que vai usar a galera da Cefaz Espírito Santo. E para a que vai usar a galera da Cefaz Ceará, tá? Os assuntos mais cobrados por essas duas bancas nos concursos da área fiscal. Então, vê só, eu trouxe só um exemplo aqui, que não é o objetivo da nossa do nosso webinário hoje, mas contabilidade de custos para a Cefaz Espírito Santo, e aqui nós pegamos a Fundação Getúlio Vargas, os assuntos da aula zero, né, que traz ali é, aqueles conceitos iniciais, as nomenclaturas aplicáveis à contabilidade de custos. Classificação dos custos e de despesas, os métodos de custeio, né? assunto bem pedido aqui, né? os métodos de custeio. E a aula 4 lá, que trata da, da margem de contribuição, análise das relações custo, volume lucro, o ponto de equilíbrio contábil, econômico e financeiro. Cobram aqui 31% e 31% das, das questões da FGV. Então você tem que dar mais atenção a esses dois pontos. Inclusive, como nós fizemos aí o pré-monição da CFA e Ceará, o professor Júlio Cardoso chamou a atenção desse ponto aqui da matéria, né? Chamou a atenção desse ponto aí. Então, agora nesse momento, se você não vai ter tempo para revisar tudo, aí você pode usar essas análises estatísticas dando mais ênfase, dando mais atenção a esses assuntos mais cobrados. Tranquilo? Beleza? Tudo certinho? E aí, da Cefaz Ceará, o que é que nós temos de assuntos mais cobrados, de questões de matérias mais importantes? Detalhe, a Cefaz Ceará, ela não trouxe, como a Cefaz Espírito Santo, a quantidade de questões de cada matéria. Isso aí não veio para a Cefaz Ceará. O que tem aqui foi uma estimativa que eu estou colocando, com base na análise dos últimos concursos fiscais, com base no que é que é mais cobrado geralmente nos concursos de fiscos estaduais, tá? Então, o que geralmente tem uma maior quantidade de questões nos fiscos estaduais é o que? Legislação tributária estadual. Aí nós temos contabilidade, auditoria. E direito tributário. Dentro desse edital aqui são as matérias que são mais cobradas nos concursos fiscais. Tecnologia da informação hoje também é muito cobrada, só que aqui nesse edital não tem, só tem informática. Uma matéria que poderia entrar aqui seria o quê? administração financeira orçamentária, que ela aparece em três locais no edital. Ela aparece aqui em finanças públicas, nos conhecimentos básicos, aparece aqui como AFRO, em conhecimentos específicos, e ela ainda aparece lá embaixo como orçamento público. Então, é uma matéria que é candidata aí também a nós termos uma boa quantidade de questões. Então, meu chute ó, de legislação tributária estadual, 22 questões, aqui nas específicas, aqui umas 12 questões. De contabilidade, que geralmente é uma matéria bem importante também, umas 10 questões e umas 6 de custos. De auditoria, chutei aqui uma grande quantidade de questões, tá, umas 22 questões. É uma matéria que tem sido muito cobrada. Que tem tido um peso grande. E se nós somarmos aqui de afo cinco, 5, com mais 4, 13 questões. Né? É uma matéria que também pode vir com uma boa quantidade de questões. E eu coloquei um exemplo também aqui de direito constitucional para a Cefá e Ceará de Auditor. Que vejam só, assuntos bastante cobrados. As aulas é, 0, 1 e 2 aí são assuntos bem cobrados pela Sebrasco, então dê uma atenção grande a essas aulas, né? Esses foram alguns exemplos que eu trouxe, se quiserem depois eu posso disponibilizar essas análises e estatísticas para vocês lá no grupo do Telegram, tá? Bruno, como é que eu faço para entrar no grupo do Telegram? Só você me procurar lá no Instagram, prof. Bruno Bezerra. E lá na bio tem o link para você entrar no grupo do Telegram, tá? Tem um linkzinho lá que tem várias coisas gratuitas e um deles é o link do Telegram para você é, para você acessar o nosso grupo lá, tá certo? Beleza? Então, olha só, agora, diante dessas informações, é importante que você pare e faça um planejamento. Lá para a sua última semana, aqui para a Cefice Ceará semana do dia 9 do 8. E para ser faz Espírito Santo para a semana do dia é, 22, 23, né? 23 do, 23 do 8. Então, o que é que você pode fazer? Você vai mensurar a quantidade de horas que você tem disponível para estudar e as matérias que você precisa rever. O ideal é que você tenha mapeado a quantidade de tempo que você precisa para cada disciplina. Na época que eu estava no último concurso, quando eu estava intermediário, eu ainda não tinha isso tão mapeado. Eu sabia quantas horas eu precisava para rever cada matéria. Então eu sabia que direito tributário eu demoro mais ou menos umas três horas e meia para rever, quatro horas. Contabilidade era uma matéria maior, eu precisava de 6 horas para rever tudo. E assim ia. Matemática financeira e tal eu demorava uma hora, que era só as fórmulas rapidinho e resolvia algumas questões modelo que eu tinha. E aí eu sabia em quantas horas eu conseguia revisar todo o edital, que dava aproximadamente umas 70 horas. Eu me organizava dentro daqueles dias para eu encaixar e conseguir rever todos os conteúdos, o máximo de matéria possível. Tá certo? E aí, se você não vai conseguir rever tudo, chama a atenção, lembrando que você vai fazer opções. Prefira as matérias mais importantes e, dentro dessas matérias, os assuntos mais cobrados, e das menos importantes, olha, pelo menos, os assuntos que têm uma incidência maior. E lembre-se, deixe ali o último dia para você olhar aquele seu caderninho com anotações, aquelas coisas decorebas que você, se não rever na prova, esquece os últimos detalhes, tá? Ou então você pode fazer também aqui o aulão de véspera. Isso depende muito da pessoa, né? Isso depende muito da pessoa, tá certo? Então, o ideal é que você se programe para. Fazer a revisão de todos os conteúdos. Fazendo o que? O mapeamento da quantidade de horas que você tem disponível e a quantidade mais ou menos de tempo que você vai ter para cada matéria. Se você olha só, se você não tem mapeada a quantidade de horas que você precisa para rever cada disciplina, estabeleça, dependendo da importância. Então, por exemplo, eu vou separar. 8 horas para legislação, para legislação tributária estadual. Para direito administrativo, só vão sobrar duas horas. Então, você tem que pegar dentro daquelas duas horas e se virar com o direito administrativo. É importante que você faça esse planejamento, tá? É importante que você faça esse planejamento para você não dar mole e acabar não conseguindo... <coughs> e acabar não conseguindo... É deixará alguma coisa importante de fora. Para quem tem mais tempo, para quem tem mais tempo pode fazer o que eu chamo aí de revisão sanduíche, tá? De revisão sanduíche. Que seria o que? Você tentar fazer o seguinte: das matérias mais importantes, das matérias, as matérias mais importantes. E as matérias menos importantes. Isso aqui você tentar revisar duas vezes. E essas aqui você revisa. Isso aqui é para quem já está mais avançado, para quem tem mais tempo, tá? Para quem tá mais avançado para quem tem mais tempo. Então, o que é que eu estou fazendo com alguns alunos meus que eu acompanho lá na platina eles começaram ontem aqui, segunda-feira, dia 2 do 8. Isso aqui para Cefaz Ceará. Cefaz Espírito Santo, você vai começar depois de duas semanas, tá? No dia 9, no dia 16. Para Cefaz Espírito Santo, você começa isso aqui dia 16 do 8, tá? Você vai fazer aí a revisão sanduíche. Que é o que? A revisão sanduíche? Olha só. Você tentar ver duas vezes as matérias mais importantes. Lá para o Espírito Santo, o que é que nós temos de mais importante? Para o Espírito Santo aqui, TI, Auditoria, LTE, direito tributário e contabilidade. Essas são as cinco mais importantes. Você pega aqui os quatro primeiros dias da semana, já faz uma revisão dessas matérias mais importantes, aqui é porque já passou segunda e terça. estamos aqui hoje na terça-feira né? Já está acabando o dia. Você pega no meio de sexta até segunda ou terça-feira, se for o caso, revisa as demais matérias que eu chamei aqui de matérias normais, revisa as demais matérias, as matérias normais e depois, no final da semana, você revisa de novo para fortalecer mais ainda, essas matérias mais importantes, deixando os dois últimos dias ali para decorebas, detalhes, tá? E aí você pega aqui a Lei seca de LTE, sobretudo. Lei seca de LTE é fundamental você ler a legislação aqui, tá? Essa legislação é fundamental isso. Bruno, por que, que essas matérias chamadas aqui de normais ficam aqui no meio? Porque para ficar um pouco mais próximo da prova, tendo em vista que elas só vão ser vistas uma vez. Se você revisar essa matéria normal bem aqui e não rever mais nenhuma vez, vai demorar aqui 13 dias, né, até a prova. Agora, se você revisar aqui faltando 10, 9, 8 dias, 5 dias, 6 dias, fica mais difícil você esquecer. Como essas mais importantes vão ser revistas novamente aqui, sobretudo os pontos mais importantes. Aí a gente já pode começar a revisá-las aqui, tá certo? Bruno, mas eu não tenho tempo suficiente para começar a revisar duas semanas antes, porque eu ainda tenho uns conteúdos novos para estudar, que eu não queria deixar isso de lado. Aí você já pode tentar, pelo menos, mesclar. O que é que você pode tentar fazer? O que é que você pode tentar fazer? Pegar metade do dia para revisar e a outra metade do dia que você vai avançando ainda nos assuntos novos. Mas deixe a última semana aqui deixa a última semana 100%, 100%, pelo menos, para revisão. Pelo menos a última semana, tá? Se você está mais avançado, se você tem mais tempo, pegue duas semanas, que aí você faz a revisão sanduíche. Revisa uma vez no início da segunda semana anterior, prova os assuntos mais importantes. Ali, sexta, sábado, domingo, segunda, uns quatro dias, ou de quinta a domingo, ou de quinta a segunda, dependendo da quantidade de, de matérias e o tamanho delas, e da sua velocidade em cada uma. Revisa as matérias normais, de menor peso. E terça, quarta, quinta e sexta, revisa de novo as mais importantes, deixando ali sexta barra sábado para os assuntos decorebas, para os detalhes, para a legislação, as formulazinhas, aquelas coisinhas que você precisa rever muito próximo da prova, tá certo? Esses são os pontos importantes. Nos três últimos dias, o que foi que eu falei? Decorebas, assuntos mais importantes. Não deixe de rever. A legislação tributária estadual. Pegue a lei seca, bizurada vá vendo aqueles detalhes, aqueles númerozinhos, aquelas coisinhas que você esquece do dia para a noite. Fundamental, matéria mais importante para o seu concurso, tanto para a Cefaz Ceará como para a Cefaz Espírito Santo. Tá certo? Bruno, na véspera, eu estudo ou não estudo? Isso é muito importante você se conhecer. Eu, pelo menos, eu revisava até o último minuto. Muito detalhe. Muito importante, tá? Detalhe importante. Você não pode querer virar a noite do sábado para o domingo estudando. Você vai chegar cansado. No domingo é uma maratona. Você vai ficar cansado. A Cefai Ceará vai ser uma prova pela manhã e outra à tarde. Você sai exausto, acabado, tanto físico como mentalmente. Então não queira virar à noite. Se você gosta de revisar até o último momento, revise, mas de forma leve, sem forçar, sem se cansar. Durma cedo. Uma boa opção é o nosso aulão de véspera. Então, fique inscrito aí no canal para você não perder. Vai ter aulão tanto para Cefaz Ceará como para Cefaz Espírito Santo, tá? Já dei o recado aí para vocês, então fique inscrito que nós teremos esses aulões muito importante. O aulão é bom porque você fica descontraído, você dá uma relaxada, se cansa durante o dia, vai ser mais fácil você dormir. À noite, né? Você fica ali naquele negócio mais passivo. Se você ainda tem muito do seu material para re, revisar, aí você pode ficar revisando ali o seu material e pescar do longo de para uma ou outra matéria que você queira ver. Vai depender da sua estratégia, é importante você se conhecer, tá certo? Para a galera que não segue, segue aí o professor Bruno Bezerra. Espero que isso tenha ajudado. Agregue na sua. No seu planejamento dessas duas últimas semanas. É importante que você pare, pegue todas essas informações e monte um planejamento. Para a galera da Cefaz Espírito Santo, ainda tem mais umas duas semanas, duas semanas e meio ainda na batida, estudando os conteúdos, fazendo suas revisões antes de entrar nessa grande revisão final, nessas duas últimas semanas, nessa última semana. Para a galera da Cefaz Ceará, não, já é agora. Já estamos aqui no dia 3, terça-feira, 3 de agosto, faltando aí 12 dias para. A sua prova, tá certo? E para a galera que está pensando aí nos concursos mais para frente, futuramente, que ainda não é nosso aluno, faz aí a assinatura do Estratégia Concurso, que não tenha dúvida de que você estará com o melhor material, tá certo? E se você não sabe, inclusive, Bruno, eu não sei se eu vou gastar do material do Estratégia. Faça a assinatura. Se você não gostar, em 30 dias você pode pedir o seu dinheiro de volta. Você recebe 100 cento do seu dinheiro. Bruno, fui lá, assisti sua live, gostei, mas comprei o material, cara, comecei a estudar, não me adaptei não, o material. Não tem nenhum problema. Se for dentro de 30 dias, você pode pedir o seu dinheiro de volta e você recebe 100% do seu dinheiro de volta, tá certo? Tem três assinaturas, tem três assinaturas: a básica, a premium e a platinum. Qual a diferença entre essas assinaturas? Olha só, preste atenção. Quando eu te disser o que é que tem na assinatura básica, você vai pensar assim. Então, para que essas outras duas assinaturas, se na básica tem tudo o que eu preciso? Olha só tudo que tem aqui na assinatura básica, que está aqui da linha vermelha para cima. Você paga 12 de 89 ,90, tá? Olha só. O que é que você... É, o que é que você... Vai ter na assinatura básica todos os cursos em PDF e em vídeo, tá certo? Os cursos especiais, você pode tirar dúvida com os professores, você tem os resumos e os bisus estratégicos, os mapas metais, as marcações dos aprovados, o PDF simplificado, você tem acesso ao sistema de questões, você tem o Estratégia Quest. Tudo isso só na assinatura básica. E se você não gostar, você recebe 100% do seu dinheiro de volta dentro de 30 dias. Bruni, para que servem essas outras duas, então? Para que servem elas? Olha só, na Premium você tem a trilha estratégica, que é um guia de estudos muito bacana, tem mostrando exatamente o que é que você precisa fazer. Dia após dia, o momento em que você vai estudar matéria 1, matéria 2, fazer revisões, fazer questões. Tudo estruturado, um plano de estudos, um ciclo de estudos organizado, porque já foi aprovado ali em um concurso da área que você está estudando. Tá certo? Tem o passo estratégico que eu falei para vocês, a ferramenta de revisão. Tem as salas VIPs, que vai ter um coach ali para tirar suas dúvidas, para conversar com você. Bruno, também tem um. Garantia de satisfação: eu posso pedir meu dinheiro de volta se eu não gostar dentro dos 30 dias na premium? Pode também, você paga 12 de 199 na de um ano. E a Platinum, Bruno? O que é que tem a Platinum? A Platinum é você ter o acompanhamento de um coach. É como, por exemplo, eu sou coach no Estratégia, aí eu ia estar lá, eu iria montar o seu plano de estudos individual. Você tem correção de discursivo, você faz parte da comunidade Platinum, tá certo? Tem. Muitos, muitos coaches excepcionais, muitos coaches excelentes aqui no Estratégia Concurso que podem ajudá-lo a chegar à sua tão sonhada aprovação, tá certo? Na Platinum não é anual, você paga mês a mês e você só fica enquanto quiser. Pagou um mês, não quer mais? Não é obrigado. Aí você vai ficando tanto de tempo que você quiser, tá? Bruno, eu posso ser seu aluno? Por enquanto, não, infelizmente, porque. Eu semana passada eu abri turma, não durou nem 48 horas e acabaram minhas vagas, então não sei novamente quando eu vou abrir vagas. Só que nós temos muitos colegas, vários outros auditores aqui na casa. Auditor de contas, tem policial federal, tem PRF, tem auditor do TCU, tem do INSS, tem da área bancária, de todas as áreas que você quiser vão ter aqui mentores, pessoas altamente gabaritadas para ajudá-lo aí na sua preparação, tá certo? Então, espero que isso tenha ajudado na sua jornada. Siga firme, faltam um poucos dias. Eu sei que está muito cansativo. Eu passei por isso. Eu já estive aí há um mês, há 15 dias da minha prova. Realmente é exaustivo. Nesse momento nós estamos muito cansados, mas saiba que você é muito mais forte mas muito mesmo, muito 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 mais forte do que você imagina e você vai resistir, vai seguir aí até o fim para chegar o mais forte possível para essa prova e vá com a consciência tranquila de que você fez o seu melhor, de que você fez o que estava ao seu alcance. Não coloque um peso de aprovação nas suas costas, porque senão isso só vai fazer você ficar nervoso, ficar tenso e aí você vai acabar perdendo questões bestas no dia da prova. Então, vá confiante de que você fez o seu melhor, mas cauteloso, respeitando a banca examinadora, sem colocar o peso do mundo sobre os seus ombros, tá certo? Tire essa responsabilidade. Deixo um grande abraço, sigam firmes. Estudem com afinco até lá, já estamos bem próximos. Sigam lá nas redes sociais, espero vocês no, no, no Instagram, no Telegram, no YouTube, em todas essas redes sociais eu estou aí junto com vocês, na torcida e acompanhando. Até a próxima, se Deus quiser. Estamos juntos aí nessa jornada, galera. Valeu!